Você tem uma bela coleção? Parabéns! Quer que eu faça o quê agora? Tenho a impressão de que você vai voltar. Por mim. Sério. Você tem tal. Que ótimo você ter vindo. Que bom ver você. Acertou bem na... Seri. Você se... Que bom. Verdade. Quer que eu faça o quê agora? Tenho a impressão de que você vai voltar. É verdade?